Este é o canal FIFA Trade Channel. Fique ligado que agora vem uma dica fantástica de trade. Muita malemolência, desce na sequência. Fantástico, de volta, canal FIFA Trade Channel na área pra mais uma live ao vivo. Opa, live ao vivo. Quem que tá na área? Quem que tá na área já pra nós chegarmos aqui? Eu tenho 10 minutos. Será que eu consigo passar tudo que eu preciso passar pra vocês hoje? Já na imersão desse novo evento aí, rapaz! Dá pra lucrar muito aí. Quem estiver acompanhando aqui, consegue pegar uma caneta, um papel, já vai anotando pra tentar fazer umas coisas aqui ainda hoje. Aliás, ainda agora. Por que uma live? Porque eu quero que vocês possam lucrar ainda hoje, neste momento. Então, vamos lá. Quem que tá na área? Vamos correr aqui, ó. Nosso amigo falou assim, será que eu consigo aprender a fazer trade? Não precisa saber o contexto do trade, não, meu amigo. Abraço de Portugal aí, Felipe Diniz, Lorde YT, Davi Oliveira. Estamos aqui ao vivo hoje, exatamente aqui, ó, dia 3 de julho de 2019, 16 horas 22 minutos agora, virando horário de Brasília, Brasil, chegando It's Matheus. Vamos lá, pessoal, olha que fantástico que tá esse mercado, ainda que estamos em iminência de fechamento do FIFA 19, ainda dá para lucrar muito hoje no Xbox, mas temos aí, estamos com 1.041.000 agora ao vivo, né? Tem caído, logicamente, o pessoal tem desistido um pouquinho de jogar, mas temos uma atração maior aí, que é o trade, né? O que que não é ganhar algumas coisas aí? Opa, conseguimos ganhar alguns jogadores, alguns itens bem barato. É o prazer que nós temos de fazer coins, e o nosso prazer aqui do FIFA Trade Channel, fazer coins para poder o que? Doar para vocês futuramente. Futuramente não, hein? Talvez nessa live eu ainda jogue um jogador aí, ou jogue um jogador, ó. Redundância, redundância. Ó, eu lance um jogador aí para vocês. Então, quem é do Xbox, fique ligado. Quem é do PlayStation, quem é do PC, fiquem ligados, vai vir novidades. Sim, iremos aqui trazer essas plataformas para vocês e as licenças, ok? Estamos em iminência de, mas calma, por enquanto, hoje Xbox One. Então, quem tá a postos aí, já fiquem ligados que possivelmente, dependendo da store, vou estourar esse like aí agora. Vamos ver quem tá na área. Quem ainda não deu like e tá me mandando mensagem aqui, com certeza me mandou mensagem e esqueceu de dar like. Então, deixa de mandar mensagem e deixa o seu like. É um clique, deu um clique, acabou. Continue acompanhando que nós vamos passar aqui algumas dicas legais para vocês. Carlos Barros, vamos estourar esse like aí agora? Quantos likes nós temos? Me avisa aí, o primeiro que me avisar é o primeiro que vai me avisar. Pessoal, tá tudo certo? Fica um tempo aí sem gravar, né? Que coisa, hein? Que coisa. Melhor canal, Lucas Petrottini, é isso? Italiano, né? Legal. Do Master 26, manda salve, salve mandado aí, ó. Marcos Vinícius França, vamos lá, hein? Olha isso, só subindo os likes aí, hein? Então, legal, hein? Show de bola, vamos lá, vamos começar. Vamos lá então, Deus abençoe a todos e vamos lá rapidamente aqui, ó. Manda salve, quem foi aqui? Deixa eu voltar. Tá correndo aqui. Alcancei. Juan Maurício, salve. Bom, então vamos lá. Agora a gente vai conseguir aqui passar algumas. Já chegamos aqui ao número legal aí de pessoas acompanhando, né? Inicialmente, vamos igualar o número de pessoas acompanhando com o número de likes. Então é com vocês aí, três moderadores aí, voluntários aí, pra ficar pedindo like aí, beleza? Vamos lá, o pessoal que mais gosta do canal, fica pedindo pro pessoal aí, ó. Vamos dar like. Tá bom? Vamos lá, vamos ajudar. Então, ó, primeiro que eu quero passar. Bom, tem jogadores especiais, esse esquece, tá? Isso eu tava estudando aqui, não é o caso. Bom, o que tá saindo muito no mercado agora? Eu vou focar em alguns jogadores, pessoal. Alguns jogadores que estão saindo muito. Inclusive, acho que PEX, né? Tá saindo muito aqui. Esses jogadores aqui, ó. Olha só, o Pastore não é, tá? Mas, já que entrei aqui, quiser anotar, isso aqui eu peguei há 2 dias, tá? Peguei há 2 dias, sabia que ele ia aumentar. Ele deve
deve ter aumentado aqui. Mas vamos lá, ó. Ó, tem esses lances, tá vendo esses lances aqui, ó? Eu tô dando todos esses lances, ó. Não tenho capacidade mais aqui. Mas, ó, olha quantos lances legais tem. 750. Na verdade, o Pastore, ele deve estar saindo aqui no mínimo 1.500. Vamos dar uma olhada? Vamos já ver esse item aqui, ó. Pastore, olha só que interessante. 1.200 tem? Não tem. 1.300, ó, 1.300, mentira, né? Deixa eu ver. Tem, tem alguns, ó. Vamos ver se à noite ele cai, tá? Mas 1.300, legal. 1.300, 1.200. Vamos ver aqui, ó. 1.200, vamos ver aqui. Vamos ver aqui, ó, 1.200, vamos ver se vai sair algum aqui, ó, não, né? Então 1.200 venderia um agora, legal. Vamos ver quantas páginas tem, 1.500, né? Vamos dar uma olhada aqui, uma, duas, umas sete páginas, talvez, não? 4, 5, 6, um pouquinho mais, deixa eu ver, 7, 8 páginas, ok, 8 páginas, oh, beleza. Saindo aí, 1.200 sai isso daqui, pegando a 750, 800 no máximo, consegue sim lançar aí pro mercado. Eu consegui vender, vou mostrar pra vocês aqui, algumas mais cedo, ou danado, algumas aí vendemos mais cedo, né? Ó, deixa eu mostrar aqui, ó, ó. Ó, isso aqui é da live anterior, hein? Live, tá? Messi a 31. Quem pegou? Foi alguém da live, hein? Quem pegou, tá feliz, hein? Vou lançar um jogador. Será que é o Messi? Será que é o Messi? Não sei. Vamos dar uma olhada, hein? Compre um jogador meu por 10k. Quem que é o Junior? Junior, que jogador você quer que eu compre, hein? É do Xbox, né? Então vamos lá. Me fala que jogador e o tempo dele eu posso pegar aqui, ó. Ó, Soares também, ó. 5.600, hein? Alguém pegou. Alguém daí pegou. Beleza. Show de bola. Bom, aqui, ó. O Sommer nós passamos, né? Ó, o Pastore, ó. 1.700, 1.500, ó, 1.700, 1.700, tá vendo? Então, ele saiu bem aqui, ó, né? Eu tenho alguns lá na frente já aqui, ó, pra tentar vender. Deixa eu ver aqui, ó, tem alguns aqui, ó. Por quanto eu peguei? Deixa eu ver. 800, legal. 800, tá vendo? Ó, essa faixa aqui. Quem tem poucas coisas é bom fazer, né? 800, já vai fazendo um preparativo aí pro FIFA 20, né, ó. Já vai aprendendo aí e tal, já vai acompanhando o canal. Quem é novo já se inscreva no canal, não perca, né, nossas lives, nossos vídeos. Então isso aqui já dá pra vender, viu, pessoal? Pegamos bem fácil aqui e já dá pra vender. Lances tem muito, tá? Lances tem adoidado aqui, ó. 950, até uns 800 eu tô pegando. Eu peguei alguns ali, até 900, até uns dois aí por 1.000, porém posso vender ali facilmente por 1.200, 1.300, estamos no lucro, é por quantidade, ó, olha quantos lances tem, né? Falando em quantidade, depois eu vendo vocês, viu, meu filho? Depois eu vendo vocês, não vou vender na live, pelo menos agora, para não atrasar. Olha esse daqui, ó, 11 mil vende, 12 mil, ó, vamos pegar? Ai, não tenho capacidade, eu acho. Será que eu... Filha da mãe, vou jogar isso aqui pra lá. Será que dá tempo? Alguém vai pegar, né? Alguém da live vai pegar. Alguém da live vai pegar. Deixa eu correr aqui pra ver se eu consigo. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Ô, danado. Aí. Isso aqui eu vou tentar vender por 11, 12 mil ali, beleza? 11, 12 mil ali. Ele vende, viu? Ele vende. Deixa eu já lançar ele aqui, ó. Só tem um, vocês viram que só tem um? Vou lançar 12, hein? Não, 11.500, vai. 11.500, 12 horas. 7.000, 7, 8, 9, 10, 11. Uau, hein? Show de bola, hein? Show de bola. Tem mais, hein? Ganhei alguns aqui. Tudo lance aqui, ó. 750, velho. Esses lances são legais, ó. 850, ó. 900 no extremo, né? Tem uns de 1.000. Por enquanto não passamos aqui por 1.000. Aqui, ó. Tem um de 1.000, tá? Vendendo ali a 1.700, eu tava vendendo. É um Cortez Prata. Ó. 6.800, ó, já não tem mais, já não tem mais, tá vendo? Então, ó, Pastore, ó, 850, ó, Kovacic, esse cara é um que tá saindo muito, tá? Então vai fazer parte da nossa dica de agora. Tá vendo que eu peguei 1.600? Vamos ver como é que ele tá agora, Kovacic, vamos ver como que ele tá agora, tá? Vamos já sair aqui, e aí já dá pra comprar e já vender, Kovacic, vamos lá, ó. Vamos pegar aqui, ó, Kova, opa, pronto, opa. Ah, meu Deus, pensa em um e vai no outro. Kovacic, aqui, ó. Esse mesmo. Ele tava aqui mais ou menos 3.600. Será que caiu não? 2.200, 3.500, 3.600, aumentou. Olha, acabou aumentando, ó. Kovacic, ó, 4.000, hein. 4.000 tem aqui, ó. 4, ó, tem lance de 1.300, tá vendo, ó? Lance de 1.300. Sou fã há tempos. Ô, Germano Camolese, show de bola, hein? Ó, tá vendo, ó? 3 mil já não dou, tá? Tá 4, mas não dou não, ó. Tem vários lances legais aqui, ó. Beleza? Esse aqui também já não daria, eu lançaria lá em cima, ó.
1.500 daria, beleza? Olha quanto lance tem. Esse aqui tá saindo bem. Ó, 3.900, não é bom pegar, lógico, né? Preço de venda 4.000, 3.900 vende, 3.500 eu considero. Quantos eu conseguir lá? Então eu vou já lançar os meus pra vocês verem que tá saindo, né? Lógico, é bom ter o resultado. Então mostrei pra vocês. Esse daqui, ó, se vocês quiserem anotar, também é um legal, tá? Ó, tá vendo esse item aqui, ó? Peguei barato também, tá? Então, ó, esses aqui, quiser anotar, tá saindo bem, beleza? Ó, não teve update essa semana, então, ó, tá saindo bem também. Outro que nós vendemos bem, legal. Esse aqui saindo bem, 11.500, certinho? Messi faz parte da nossa live. E aí vai, vamos ver aqui mais pra frente. Legal, zeramos. Vamos já tentar vender alguns aqui? Vamos, né, lógico, vamos tentar vender aqui. Vamos ver o que, que nós temos aqui. Deixa eu ver aqui o Junior, esse que eu tô fazendo é o segundo já. Fala qual que é o jogador agora pra mim que eu tento comprar pra você. Qual que é? Vamos lá, vai. Tu quer me atrasar, hein, rapaz? Vamos lá, só fazer uma carência aqui, né? Uma caridade. Vai, Junior, lança pra mim aí o jogador, nome completo, o tempo dele e o valor. 10 mil coins, né? Qual que é? Vamos. Cortez Prata, vamos ver aqui. Ele é especial, esse Cortez aí? Nome completo do jogador, hein? É esse aqui, Brian. Não é esse. É esse daqui? Javier. Vamos ver aqui. Javier. Opa, Javier Cortez. Ah, ele é prata mesmo. Você quer me banir, hein? Você quer me banir, hein? Pra comprar prata. Esse aqui? Fala pra mim, é esse? Sim ou não? Sim ou não? Vamos. Sim, pronto. Legal, vamos dar com seguimento aqui, pessoal. Vamos dar seguimento aqui, ó. Rapidinho, ó. Então, nós falamos esse aqui, né? 4.000, ó lá, 1.600, tá vendo? Lança e consegue vencer vários, tá? Eu vou lançar aqui, ó. Vou lançar uma horinha, 3.500. Será que vende? Vamos lançar agora. 3.500, tem mais um lá? Tem, deixa eu ver. Ó lá, 1.900, legal. 3.500, 2, tá? 3.500, tá? 4.000, vamos tentar vender. Lembra esse aqui que eu mostrei que nós vendemos por 13, mais ou menos? Eu já vou vender aqui, ó. Já vou vender aqui, vamos tentar, vamos ver aqui, vai. Ele tá saindo bem, ó, 10 mil, hein? Vamos ver se tem algum aqui. Já não tem, eu não vi, hein? 15, 17, 16. O áudio tá bom, hein, pessoal? O áudio tá bom? 50. 15. Tem vários ali, hein? Tem uma carreta de 15 ali. 17, 18. Vamos lá nos 59. 59. Opa, não tem, hein? Nem 14. Eu vi nem 14 tem. Vamos tentar? Bom, lances legais. 9.400. Sempre é bom pegar. Então, 13 mil. Vamos ver se a gente consegue vender. Legal. Eu peguei esse aqui também, ó. Wanderson. Vamos dar uma olhada aqui. 15, 12. Acho que nem tem mais, hein? 12.750. Ah, tem um de 10 aqui. Tá, tudo bem. 10.450, né? 10. E eSports. É, só tem aqui de 10. Bom, vamos colocar aqui, ó, 9.300, vamos colocar aqui 11.500. Vamos ver se a gente consegue vender esse 11.500. Tem mais um? Tem. Vem pra cá. 9.500, beleza. Vamos colocar aqui 9, 10, 11 e 750. Isso. Beleza. Diferencia aqui o horário. Legal, já lançamos. Valeu mesmo, cara. Valeu, Junior. Show de bola, hein? Show de bola. No FIFA 18 você comprou meu Kanté por 80. Ah, legal, hein, mano. Legal, pessoal, valeu. Bom, vamos dar seguimento aqui. Subacity, vamos passar o Subacity, então. Subacity, ó, já vendeu dois, o que foi? Já vendeu dois. Ah lá, ó, tá vendo, ó. Viu, ó. Legal, hein, legal mesmo. Ó, tá saindo muito nos pacotes aqui, ó. Tem derrubado o mercado isso aqui, ó. Olha só, são esses carinha aqui, ó. Olha só, Rafinha. Olha como ele tá saindo bem, ó. Tem muito, mas muito barato aqui, viu? 9.700 e tal. Chegou aí, tem uma época que bateu aí uns 20 mil, 15. Já tá lá embaixo, lógico. Saindo, quanto mais sair, mais barato ele fica. Outro que tá saindo muito, ó. Esse aqui.
Mas muito mesmo, viu? Saindo a cada 10 pacotes, 9 é desse aqui. Legal? Esse é outro, estourado, ó. Esse é que tá saindo muito mesmo. Olha só. Vários. Esse é outro. Saindo demais, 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 demais. Então, ó. E ó, só tem 3 aqui, ó. Tem um de 7 e pouco ali, ó. Esse sai muito, hein? Saindo demais, hein? Vale a pena acompanhar. Só se você pegar esses baratos aqui, ó. Se você pegar esses aqui, 9,400, não vai compensar, porque esse sai muito, ó, 9,600, então não compensa, tá? E tinha época que ele tava bem caro. Vou liberar aqui, só foi pra passar pra vocês, não foi pra fazer trade, sabe? Só foi pra passar mesmo pra vocês, é o que tá saindo nos pacotes aí. Legal? Miller, olha esse Miller aqui, ó, 5,400. Esse tem muito lance, ó, 9 e tal. Vamos dar uma olhada quanto que ele tá agora? Vamos dar uma olhada. Thomas Miller. Opa. Thomas Miller, ele tava aqui, ó. Olha só. Opa, ele tava aqui mais ou menos 13 mil. Vamos dar uma olhada, 9,200. 10, tendência a derrubar o mercado, né? Esse vento aí. 12, vamos ver, 12 mil. Vamos ver aqui, ó. 11,500, tem. Ó, só tem esse aqui, 11,500. Legal, vamos ver, 11, vamos ver, 12. 12 aqui, ó. Vamos ver aqui, 12. 12 já tem bastante, beleza, 11,750 por ali, 11,750, né, é isso aí, ó, 11,750, tá, legal, deixa eu ver aqui, capturas recentes, foi agora, hein, captura recente, será que eu tenho algum histórico aqui pra mostrar, vamos dar uma olhada, saindo 11,750 por ali, tá, e tem que tá saindo muito no mercado, tá, se encontra aí 8, 7, 5, muito, muito, muito barato, tá. Vamos lá, olha demora, tela, isso deve ter muito, né? Tem que dar uma zerada nessas telinhas aqui. Firuleiro FC, vamos dar uma olhada nesse filtro. Vamos lá. Vamos ver esse filtro aqui. Só, ó, Thomas Miller, opa, vem coisa boa ali, hein? Vamos ver o que temos aqui, vamos lá. Olha lá, só no filtro, hein? Thomas Miller, tava 13,500, beleza? 13,500, opa, onde 8 ali, ó. Legal, então dá pra encontrar bem barato aqui, ó. Se eu fizer um filtro aqui, deixa eu dar uma olhada, ó. Já não tem mais, hein? Já não tem mais um daqueles. Pode ser que saia aqui, ó. Pode ser que saia. O ideal é até umas 4 horas, viu, pessoal? O mercado pegando fogo aí, hein? Das 13h30 às 4, né? Às 16 horas. Estamos um pouco atrasados, lógico, tudo bem. Ah, deu ban temporário. Deu ban temporário. É o tempo que vocês têm do quê? Dá like. Quem chegou e não deu like, já começa a dar like aí, né? Pra gente poder aí angariar alguns likes, né? Pra poder fazer o quê, né? Vamos ver aqui o tempo disso aqui. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui. Olha lá. Estourei aqui, ó. Gosto de fazer em menos tempo isso aqui, ó. O Subacity tava mais ou menos 1.400, é pra quem tem poucas coins esse aí, viu? Porém, tava saindo muito, né? Vamos dar uma olhada aqui. Ó, já vendeu um negócio aqui, hein? O que que foi? Ah lá, aqueles doidos lá, ó. Tá vendo, ó? 13. Ele tava 14, ó. Lancei 13, ó. E esses aqui, ó. Legal. Já vendemos isso daí. Show de bola. Vamos ver aqui, ó. Subacity. Vamos ver aqui, ó. Subacity. Vamos ver se ele não subiu, né? Vai ficando um pouco mais tarde aí, ele vai ficando um pouquinho mais barato. Oh, subiu, modo de falar, é inverso, tá? Desceu, né, o preço, na verdade. Ó, 1.400, deixa eu dar uma olhada aqui, 1.400. É isso mesmo, ó, ele deu uma caída aí, viu? Ele deu uma caída, ele tava 1.400, deixa eu ver 1.200 aqui, 1.200. Ó, tem bastante já, ó, já não tá bom, hein? Já não tá bom nesse momento. Aqui tava 1.400, 750, 800, ó. Olha, tem uns, ó, tá vendo, ó, encontrava muito disso aqui, ó. Tudo bem que saiu agora, ó. Saiu agora. 800, eu coloquei 1.000, tá vendo, ó? Tá bom, hein? Comprou, vendeu, ó. Ó, tá vendo, ó? Vamos ver, ó, já não tem. Tem saído muito aqui, viu, pessoal? Saído muito. Eu coloquei o quê? 1.100 ali, não foi? 1.100, ó. Olha, já caiu pra 1.100, tava 1.400 aqui. Ó, já tá 1.000 ali, ó. Então, deixa eu ver aqui, ó. Ó, já consegue vender por 1.100, hein? Se pegar aqueles lá, você viu que 700 e pouco saiu, 800, ó, saiu mais um de 1.000. Lógico, não vou pegar, né? Preço de venda ali, 1.100, tá muito no limite ali. Então, ó, já não vou pegar de novo. Mas você viu quanto que tá saindo? Tá saindo muito, viu? Tava saindo 1.000, eu vendendo por 1.400. 1.400 ali. Legal? Ó, mais um de 1.100, não vou pegar, lógico, né? Ó, mais, ó, 950,
900 eu pegaria. Mas, como eu tô falando, ele estava 1.400. O ideal seria o quê? Pegar até uns 950 e vender por 1.400. Não é o momento agora, tá? Não é o momento agora. Era até umas 4 horas, legal? Amanhã, fiquem tranquilos que vai ter uma nova live, um novo vídeo. A gente passa pra vocês aí, ou outros jogadores, ou esse daqui mesmo, repetindo, que vai estar muito bom no mercado, beleza? Tem uma lista, pessoal. Querem anotar a lista ou querem que eu vou fazendo um a um? Bom, já passei o Subacity, tenho esse daqui também, ó. Outro que tava saindo bem aqui, ó. Esse aqui, ó. Vamos ver. Ele estava mais ou menos aqui. Esse daqui estava mais ou menos. Deixa eu dar uma olhada aqui. 1.600, tá? Ele estava 1.600 esse daqui, ó. Vamos ver se ele caiu agora. Vamos ver aqui, ó. 1.500. Ó, 1.500 tem um só. Beleza. 1.600, vamos triar. 1.600. É, tá uns 40 minutos ali. Eu acredito que 1.500, viu? Nesse momento, 1.500. Legal, 1.500 vende. Mesma coisa. Ou lance. Olha lá, 1.500, ó, saiu um, mais um de 1.400. Podem ver que realmente tá saindo muito, hein? Ó, ó, esses lances aqui, ó, muito bom, tá? Ó, era a questão do Subacity, comprou por 900 mil ali, vendeu por 1.500 facilmente ali, fazendo 500. Lógico, vai descontar 5% e eu considero ali, né, 500 coins por carta se comprar até 1.000 ali, tá bom? 950 e tal. Ou vencer no lance, certinho? Saindo, tá saindo bem, legal? Vai ficando mais à noite, vai ficando um pouco mais difícil aí a frequência de saída dele, né? Mas é, amanhã continua, com certeza. Legal? Bom, vamos seguindo aqui. Não é investimento, tá? Isso aqui não é investimento. Investimento tinha passado para esse jogador aqui, ó. Olha só. Esse aqui, ó. Então quem pegou aí a 750, 800, hoje ele já tá 2 e pouco. Deixa eu ver aqui. 2 e... No, ó, 2.400 tem, mas acho que tá 2.900, ó. Tem esses dois aí de 59 minutos, mas ó, deixa eu ver aqui, 2.700. Ó. Ó, meu Deus. Tá vendo, ó? Esse daqui era um bom investimento, né? Quem fez, ó, quem fez. 2.900 ele estava, vamos dar uma olhada, uma página, tá? Já não tá. 2.800, beleza, 2.800, caiu 100. Deve cair mais uns 200 coins aí até a noite, mas ó, dois, ó, saiu mais um aqui, ó, mais um. Olha só, hein? 59 minutinhos, hein? Mais um. 2 e eu coloquei. Ó, ó. Tá saindo, hein? O pessoal tá lançando. Ó, 2. Ah, vou pegar, hein? Aí, 2 eu pego, hein? 2.600 vende. Ou 2.600 não. Bom, peguei de 2 ali. Vamos jogar no mercado pra ver? Vamos jogar, não. Vamos jogar. Vou jogar aqui no mercado. Bom, já passei o item. Você sabe que tá saindo muito, né? Então, ó. Lá vai, hein? 2.500. Vamos ver se vende. Vai, 2.500. É por quantidade, viu, pessoal? Por quantidade. Que mais? Ó, tem isso aqui ainda. Vamos lançar lá. Nossa, lá. Ó, 6 mil, hein? Ah, uma hora não, queria lançar 12 horas. Ó o Cortez, o rapaz lá, legal. Ó o Gotzi, 1.200, já não tava bom, tá vendo? Ó, Pastore sim, tá bom ainda, legal. Dá pra pôr pra vender. Eu posso colocar pra vender esses jogadores aqui ainda, hein? Ó, posso colocar aqui 1.200 se quiser. Mas eu, tem momento que ele vende por 1.700, tá? Como é que é? Depreciando o preço, né? Depreciando o preço. Desvalorizando, né? Porque consigo vender um pouquinho mais caro, né? Mas aqui é só para desocupar espaço aqui, na verdade. Vamos só lançar aqui. Pronto. Por quê? 750. 1.200 tá bom, né? Tá show de bola. Lógico. Vamos lá. 800 também, mesma coisa, tá? Considera 5% EA. Tem muito pastor, hein? Tem muito argentino aqui. Vamos lançar eles aqui já. Pessoal que chegou na área aí, pessoal, dá um like, hein? Vamos estourar esse like hoje aí. Quantos likes tem, hein? Quantos likes nós já temos, hein? Só me fala quantos likes tem. Vamos lá? Vamos lá. Quantos likes? Deixa eu dar atenção aqui, ó. João Lucas, fala aí quantos likes tem. Vamos lá. Vende o jogador. Vou lançar um jogador pra vocês aí. Vamos lançar. Calma aí. Oh, compra meu Pelé, ouro. Não, raro. 104. Vamos subir esses likes aí. Aí eu lanço o jogador, hein. Vamos subir, aí eu lanço, hein. Vamos lá. Oh, 850, 1.200, legal. Vamos já vender isso aqui. Vamos lá. Isso aqui engana mercado, hein. Oh, 1.100, 1.200, ó. Já tá bom, hein. Tá bom, não. Aqui já tá bom. Vamos lá, isso é quando tava 1.700. Ontem, né? Ontem tava 1.700. 400, mentiroso, Marcos Vinícius França. Que mentiroso. Olha lá, já vendeu o quê? Já saiu um negócio aqui, hein? O que saiu ali? Ah, os pastores saindo ali, ó. Ah, o José já saiu, tá vendo? É, pastores saindo. É, vai tudo vendido, hein? Vai tudo vendido. Bom,
Vamos aqui, ó. Vamos seguindo aqui, ó. Um que tava muito bom também. E tava saindo bem. E amanhã vai estar saindo muito bom também. É o Ibra. O Ibra tava 9 mil, hein? Tava 9 mil esse Ibra aqui. 9.200 já tá caro. 9 mil ele tava saindo. Deixa eu dar uma olhada aqui. 9 mil. Vamos aqui. 8.800 não tem. E olha aí, ó. Olha só. Ó, oh, 8.100, hein? 8.100. Tava 9 mil. Lógico, não vou pegar 8.100 não, né? Ó, esse sim, hein? Olha esse lance aqui, ó. Dá pra vencer, hein? Dá pra vencer. O pessoal investe com isso aqui, ó. 8.300 e tal. Viu como tá saindo bem? O ideal é pegar abaixo de 6 aqui, hein? Aparece, hein? Aparece. Eu peguei. Tô vendendo, hein? Tô vendendo lá. Será que eu tô vendendo? Cara, deixa eu dar uma olhada. Peguei por 6. Deixa eu ver aqui se eu tô vendendo aí. Tô vendendo, hein? Deixa eu ver aqui. Cadê a cara dele? Cadê a cara dele? Olha aí. Tem dois, hein? Tem dois. Tô abusando também. 9 mil, hein? Tô abusando. Mas também lancei lá nas 5 horas também. 6 horas. Olha os milha. Os milha tá lá. Logo vende, hein? Vamos logo vende. 8.900? Vamos ver aqui, ó. 8.900. Ó, deveria ter colocado 8.900, né? Opa! Meu Deus, 7. Ah, já não deu, hein? Mas, vocês já viram que tá saindo bem. Eu não vou ficar muito tempo aqui, mas não vou perder tempo, tá? Vamos no Miller. Já foi no Miller. Então, beleza. Zé, já foi. Tolissou. Não tá saindo muito, mas o ideal é pegar no lance. Não tá saindo muito, mas o ideal é pegar no lance, tá? Então, vamos lá. O pessoal tá colocando aí 2.900 nele. É pra quem tem poucas coins, tá? 2.900. Vê, 2.900. Como ele não tá saindo muito, ó. Tá vendo, ó? Já temos aí, ó, 1.900 mil de diferença, tá vendo, ó? 1.800 mil de diferença, mais ou menos, tá 2.900, ó, mil, tá? Então, legal, hein? Legal. Ó, saiu mais um, tá? O ideal é ali no lance, né? Dá pra ver aqui? Dá, ó, 2.600, tá saindo ali, mas... Como o preço dele é mais barato, o pessoal lança ali no... Ó, 2, vamos pegar, vai. Já não deu. mas vai de vocês aí. Ou vocês vão no lance nesse, né? Ou vão no compre já. Tanto faz. Outro que tá saindo bem. Esse aqui, ó. Mano, barato, hein? Bem barato. Bem barato. Tem poucas coins, dá pra subir as coins nesse aqui, ó. 3.100. 3.000 tem? Deixa eu ver 3.000. Ó, tem bastante já. Já caiu, viu? Já caiu. Então, ó. Quando cai assim... Ó, 2.900, beleza. Ah, 3.000, ó, 2.600. Ó, esse sim, esse é bom, hein? Esse é bom. Eu até jogo aqui, ó, 1.200 por ali. Tá? Ó, tem vários lances aí. Legal? O bom é ficar aqui, ó. Quando cai muito assim, os 200 coins, 100, é porque tá saindo bastante, tá? Quanto mais carta no mercado de mesmo naipe, eu falo naipe, mesmo jogador, né? Ele vai derrubando o mercado. Lógico, estamos aí em evento, né? O pessoal abrindo os pacotes, tudo mais. Vamos lá. Eu não abro pacote, porque pacote rouba nossas coins, né? Vocês sabem disso. Então, aí é uma loteria, né? Vai quem... Prefiro lançar as coins pra vocês do que abrir pacotinhos. Ou FIFA Points, né? Ó, saiu mais um de um... Ó, saiu mais um ali, hein? 2.800. Tava 2.900, né? Ó, saiu mais um ali, ó. Legal, acho que vale a pena, hein? 129 likes, lança aí. Ah, os 129 likes, eu vou lançar esse jogador aqui, ó. Quer ver, ó? O primeiro que aparecer, vamos lá. Ó, que mentira, hein? É barato, né? É barato. Ó, 129 tá pouco, hein? Tem mais de 160 assistindo e só 129 likes. Vamos estourar esse like aí, mano. Pera aí que eu já lanço o jogador, tá? Eu só vou passar mais uns aqui, ó. Mais uns 3 ou 4 aqui só. Ó, mais um pra quem tem poucas ações. 3.500 consegue, ó. 3.500, tal. Preço de venda: 3.500, ó. Esse aqui já é no compre, hein? Já não tem um lance na primeira página, uma segunda. Saindo bem tá, hein? Saindo bem tá esse aqui. Todos que eu tô passando tá saindo muito, hein? Ou vocês ficam... Eu tô no XB aqui, ó. XB atualizando o mercado. Isso aqui é dica idealizada pelo canal FIFA Trade Channel, hein? Oficionário, ó. XB, XB aqui, ó. Só atualizando. Ou YB. Só que demora um pouquinho mais. Em contrapartida, demora mais também você tomar uns bans temporários aí. Tá, ó. XB. Aí tanto faz, ou XB ou YB. Ou se não, já sabe que tá 3.500, né? Ó, só aqui, ó. Só nessa pesquisa aqui, ó. Olha só, olha que interessante. Olha só. Aí ele vem e sai aqui, ó. Opa, 2, aí eu pegaria. Né? 1.800, 1.700, ó. Ó, 3.000. Ah, vou deixar. 3.000 não é bom. Beleza? Mas aí é assim que vocês vão fazer. Bom, vamos pegar um outro aí. Ederson, um dos campeões hoje, hein? Hoje a tarde foi o campeão, hein? Ó, Ederson e Ibrahimovic e Miller, os campeões saindo mais, os mais baratos e vendendo mais caro. O mais barato saindo mais caro, hein? Olha só, 12 mil ele tava, 12 mil, 11 tem? 11 não tem, tá vendo? Mas 12,
Ó, mais 12, tem. Tá vendo, ó? Só que, ó, vocês prestem atenção aqui, ó. 37 mil, vocês vão lançar 12 pra vender? Não, não. Aí vocês vão lançar o quê? 11, 500, 11. Aí vocês vão no lance, ó. Opa, 7 mil tem, ó. 10 você vai pegar? Não, agora 4 já dá pra pensar, né? Você joga lá em cima, ó. Tira as pobraiadas, né? Aqui 7, 11, 10, né? 7, 100 e tal. Os pobres já ficam pra... Oh, opa, outro. Entendeu? Você sempre lança mais assim, ó. Vocês têm mais coins, né? Vocês que são assíduos ao FIFA Trade Channel, tem mais de 1 milhão aí, só pra brincar, né? 9.800, vocês vão? Não, é um jogador que vale 11 mil por ali. Você vai comprar 9.800? Não é legal, né? A não ser que você encontre por 4 mil, aí sim. Né? 4, 5, 6, 7 ali, tá bom. Aí 9 é muito limite ali, né? Ó, 2 no lance, tá? Vou fazer esse cara ficar triste agora, hein? Ô, 2, vou ganhar. Tô ali assim, ó. Tô ali assim, ó, do vou lançar 7.400. Ó, oh, petista. Aí você passa assim, ó. Aí vai, né? Ó, 11.500, já saiu 11.500 aqui, ó. 11.500, vocês vão aqui na pesquisa, ó. 11.500, preço de venda, hein? Ó, não pego, tá? Preço de venda, mas vocês já viram que tá saindo ali, ó. Já foi embora também. Tem que ser rápido, hein? Tem que ser rápido. Tem que ser assim, ó. Ó, pegou. Tá vendo, ó? Eu vou lançar esse Ederson, hein? Vou lançar esse Ederson aqui agora, hein? Quem vai pegar? Quem vai pegar pra vender logo, hein? Ó, 1.800 agora, uma hora. Lanço agora ou não? Vou lançar Xbox One agora. No 3. Quem tá esperando? Ninguém tá esperando? Agora. 1, 2, 3, foi. 1.800, vende por 10, 11, já ganhou umas coisas aí, hein? Já ganhou umas coisas aí. Bom, vamos ver então algum jogador legal pra gente lançar. Vou lançar. Ó, o Freeboy entrando. Não, Freeboy não. F-Bone. Ó, já vendeu esse aqui, legal, hein? Ó, o Ederson já foi pro 1.800. Quem comprou? Foi um de vocês? Peguei. O Felipe Brum falou que pegou, hein? Show de bola, hein? Bom, esse já tinha vendido. Eles vendeu Pastore e vendendo muito, hein? Argentino sai bastante, hein? Sai até da Copa, hein? Bom, vamos ver aqui, ó. Já tiraram um lance meu. Quem foi? Ó, já tá, ó. Olha esse aqui, hein? 5 e 4. Esse é bom também, ó. Pedro Pereira. Olha só, Pedro Pereira. É difícil falar, hein? Ó, tá uns 5 mil, hein? 4. 4 mil, ó. Não, 5 mil. 5 mil. 5 mil. 5 mil. Bom, 12 já foi. É o preço de venda. Não é isso? Legal. 8. Ó, 9. Tão brigando. Eu não vou entrar nessa disputa, né? Porque tem bastante agora. 2 horas da manhã, hein? 2 horas da manhã. Tá bom um lance, hein? 2 horas às 4 horas da manhã. Vamos tirar esse aqui. Bom, tem um outro que é o Rafinha. Mas tá muito barato, hein? O Rafinha chegou a bater uns 10 mil coins essa semana aí, né? Passada, se não me engano. No último vídeo aí. Mas, hoje já tá 1.200, 1.300. Só que encontra muito barato. Mas muito melhor. Já vendeu mais alguma coisa. Subiu ali. O que será que vendeu, hein? O que será? Foi o argentino, hein? Ah, foi mais um argentino, saiu mais um. Vamos atualizar aqui, não sei nem o que era, tá atualizando aí, mas vou atualizar. Legal. Bom, ai, ai, vamos vender o que aqui? O que nós temos? Ah, tem um pacote aqui, eu não gosto de abrir pacote, mas... Ah, tem cemitério lá, né? Mas foi gratuito, né? Foi gratuito, então... Ó, vamos ver aqui, ó. 2.600, ah, vamos ver aqui, ó. 2.600, deve estar quanto, hein? 3 e pouco? Vou colocar 3 aqui, só pra sair fora, vai. Subacídio eu peguei no limite ali, né? Ele fica aqui, ó. Colocar 12 horas em 1.600. Outro aqui, ó. Outro pastor se escondendo, hein? Tá se escondendo. Ó, 1.200. Ó, o Rafinha, tá vendo? 750, ó. Ele tava 1.200. Tá 1.200 agora, né? Ó, lance de 900 e tal. Aí você pega assim, ó. Sempre 750. 750, né? Bom, vamos lançar ele aqui. Só pra ele sair fora aqui. 1.200, legal. Ah, o Cortez, né? É, o Cortez eu tenho que dar uma embromation. Deixa o Cortez aí. O cara fez eu comprar, eu cortei, mano. Ó, o Watts, tá vendo? Ó, legal, hein? Ó, vamos lançar tudo pro meu time aqui. Preciso... Mais um? Você surgiu da onde, meu filho? Nossa, vamos pra lá. Eu já tinha, né? Acho que eu já tinha. Vamos abrir, vamos ver o que temos. O que nós temos aqui? Olha, vamos ver o que é. Vamos ver aqui, ó. Agora vem. É só apertar esse botão aqui, ó. Sai coisa boa, hein? Sai coisa muito boa. Vamos ver o que é. O que foi? Ó. Olha! Meu filho! As I fall apart, you begin to cry. The
Ó, vou lançar um jogador então, hein? Só pra gente encerrar, preciso encerrar. Sério, agora preciso encerrar mesmo. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver o que, que nós temos. O que, que, nós, que nós temos aqui? É? Que nós temos? Bom, nós temos aqui o Cristiano Ronaldo. Olha, 98, hein? Isso aqui, pessoal, ó. Quando a gente chegar a 40 mil seguidores aqui no YouTube, 40 mil seguidores. É inegociável essas coisas aqui. Outra coisa, hein? É, quando a gente chegar aqui, ó, 40 mil inscritos, tá próximo, hein? Faltam 700 sozinho aí, só 700, tá? Quem conseguir aí compartilhar, né, pra gente conseguir chegar lá, eu lanço aqui, ó, por 98 mil coins, beleza? Aí vocês façam o que vocês quiserem com as coins aí, beleza? Hoje eu tava vendo os preços das coins ali, nossa, dá pra vocês fazerem uma grana, hein? Mas aí vocês podem ter no time de vocês, né, o Cristiano Ronaldo, ou já vender, já que tá finalizando o FIFA, o pessoal às vezes não vai pro FIFA 20 de imediato, né, dado aí várias circunstâncias, talvez o preço do game, etc. Bom, então isso aqui vai quando a gente atingir 40 mil seguidores, legal? Então, beleza. Esse daqui, não sei, algum momento vai. Algum momento vai. Hoje, como só tivemos 148 likes, não vai esse aqui, beleza? Vamos ver o que nós podemos lançar aqui, ó. Tem o Neymar, hein? O Neymar, 19 mil, né? Ele tá bem... caiu o preço, né? Eu vou lançar o Suárez, vai. 5.600. Dá pra vender aí bem, deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Acho que uns 50 mil, 40 mil por ali. Tangenciando, né? Tá. Então, Val Soares por enquanto, talvez à noite a gente pode fazer uma nova live, né? E a gente vende mais um jogador. Legal? Por enquanto, Val Soares, finalizamos essa lista aqui. É uma lista que vale a pena acompanhar entre hoje, amanhã e depois, tá? Mas a gente vai fazendo aos poucos aqui. Amanhã pode ter uma nova live, um novo vídeo, ou hoje à noite. Então acompanhe sempre o canal, clica lá no sininho, tira o sininho, tira, desabilita, depois habilita de novo o sininho e coloca... receber todas as notificações, porque às vezes ele entra em personalizado e lá recebe, de vez em quando recebe, outras vezes não recebe, outras vezes não recebem as notificações. Então desabilita, habilita e coloca receber todas, porque quando tiver live você não vai perder, beleza? Bom, vamos lá então, vou lançar então o Suárez nessa live e na próxima a gente vê um jogador melhor aí, dependendo dos números de likes que nós tivermos, beleza? Vamos lá. Vamos lá, agora no 3, hein? No 3, 1, 2, 3. Oh, 12 horas, hein? 12 horas. Agora se vira pra achar, hein? 12 horas. Valeu, pessoal. Um abraço. Tchau. Até a próxima live. Deus abençoe a todos que deram like, hein? Quem deu like vai ter a vida abençoada em nome de Jesus. Tchau.